A ver, estoy... ¿Cómo se dice filmando? Filmando. Filmando. ¿Estás filmando? Un video, sí. Está haciendo como un video. Manu. Hello. Vamos a hacer como un video pequeño, un video para bajar esto. Solo hacer un poquito, solo una cosita. Una cosita. Sí. ¿Te puede pasar el tom ahí, por favor? Total. Este dedo, ¿no? ¿Cómo está ahí? Esa música que está tocando es él que fez para ella. Ah, entonces pronto. No. Pero déjale. ¿Y el efecto de...? A ver, un poco en vivo. ¿Todo en vivo? Sí. Para todo Brasilia, todo Brasil, para todos los niños y niñas que vienen a hacernos nuestras fiestas, welcome to London. I said no more sun, it's gonna shine, now my love has crossed the line. Cannot see beyond today, yeah, now my love has gone away. Now this is no time for me to be dismayed. Ain't no need to be afraid of me. Yeah. Perfecta. Woo. Não tem como bater pau. Boa noite, Blue Space. Ah, boa noite, Blue Space Brasília. Ah, perdone. Sim, sim, vamos, vamos. Boa noite, Blue Space Brasília. Ah, que lindo. E tu, Victor? Vamos tentar. Boa noite, boa noite. Boa noite. Boa noite. Blue Space Brasilia. Welcome. Manu, por favor. Welcome to London. Welcome to London. Welcome to London. Ah, bebe, bebe, porque tu até que tu não bebe. Sim, bebo. Champagne, sim. Melhor não, não. Não, sei lá, uma foto na frente do Congresso rápida. Na frente do Congresso era super rápido. Se der pra dar uma paradinha na frente do congresso, só um minuto pra fazer uma foto, a gente agradece. É, uma coisa assim mais básica, rápida. Bueno, continua. Achei que te gostou muito a arquitetura e... A arquitetura, a gente, me amava muito. Uau, não existe outra cidade ou somente Brasília? Bueno, o que é visitar, sim, só Brasília. Eu estou em São Paulo, um ratito, e amanhã em Rio. Exclusivo. Eu não conheço tudo. Bueno, mas... Nosotros se ponen nombres porque chicas, mas não. Agora acaba de comer a drag. Alguém sim. Ah, pois nada. Pois nada. Vem a casa, apita a casa. Fala, sou mulher, manda agora. Sou homem. Eu quero começar a gritar.